querendo me estrupar! Entra aí! Ai, me ajude! Fala, meu Deus do céu, vem cá, eu vou matar nesse mundo! O que é passando por aqui? O quê? Você não viu um sem-vergonha passando de toalha por aqui não, viadinho, véi? Não, vi não, mas se for um de toalha branca, ele passou correndo aqui. É mesmo, quando eu pegar ele, ele vai ver o que eu vou fazer com ele. Ah. Aquele safado ali sujou meu banheiro todinho. Fala, meu Deus do céu, você tá muito furioso, um caça-médio de se acalmar, amor. Se acalmar o quê? Eu vou pegar ele agora. Você não quer beber uma alguinha, não? Oh, meu Deus do céu. Anda, vem. Ai, garoto, muito obrigado. Fala aí, espera aí, deixa eu ver. Você salvou minha vida, aquele cara queria me estuprar, entrou dentro do meu banheiro. Fala, meu Deus do céu, então você tem que ligar pra polícia urgente. Eu vou ligar pra polícia agora, tchau, beijo. Tchau, fala, meu Deus do céu, a gente vê cada coisa nesse mundo de hoje em dia.